Estamos aqui na Secretaria de Estado de Justiça e Administração Penitenciária do Maranhão e vamos conversar com o subsecretário Mário Leonardo. Ele vai falar a respeito dos incidentes que aconteceram no presídio da capital de São Luís, mais precisamente no CDP e Centro de Triagem, onde presos foram mortos e um preso imprimiu fuga no começo da noite de ontem no presídio do CDP, Centro de Detenção Provisória de Pedrinhas, aqui em São Luís do Maranhão. Subsecretário, quais as medidas que a CEJAP vai adotar a partir desse momento para que fatos como esse não ocorram dentro do sistema prisional do Maranhão? Veja bem, o fato ocorrido no centro de triagem foi um fato que realmente nos deixou surpresos, porque no centro de triagem, desde 2008, não acontecia fato morte, né? Então, para nós, foi uma surpresa, muito embora toda essa situação que o presídio se encontra, que os presídios de São Luís, do Maranhão, se encontram hoje, a gente tenha que estar atentos a todas as unidades. Mas, para nós, foi uma surpresa, e as medidas vêm sendo tomadas ao longo do tempo, à medida em que nós... A CEJAP vem reforçando a segurança interna através da contratação da empresa privada Atlântica, né, reforçando a segurança do presídio, reforçando a questão das revistas e agora com a presença da Polícia Militar, que vem nos apoiar, né, em vários sentidos no que diz respeito à segurança dentro das unidades prisionais. Subsecretário, há uma semana... por determinação da governadora Rosiana Sarney, a polícia assumiu a segurança interna dos presídios, né? Ontem houve uma coletiva e hoje pela manhã houve uma reunião no Comando Geral. O que ficou decidido e qual o balanço apresentado pela Polícia Militar nessa primeira semana de ocupação no que diz respeito à segurança interna prisional dos presídios de São Luís? A presença da Polícia Militar nas unidades prisionais é vista pela CEJAP como uma situação positiva, porque vem nos ajudar a fazer a segurança interna, tanto preventiva quanto corretiva, né? Então, nessa primeira semana de trabalho, o balanço é positivo, na medida em que nós conseguimos intensificar as revistas, e aí nessas revistas foram apreendidos diversos celulares, armas brancas. Hoje mesmo nós apreendemos uma pistola, né, dentro do CDP. Então a presença da Polícia Militar nos presídios, ela é positiva no momento de crise, né? Obviamente que ao longo do tempo a governadora vai avaliar, o secretário de Justiça, doutor Chua, vai avaliar a necessidade da permanência da Polícia Militar, mas neste momento a presença é positiva, na medida em que vem nos ajudar a combater a crise que se instalou dentro do sistema prisional do estado do Maranhão. E o momento agora é de união de esforços para que nós possamos sair efetivamente da crise. Bom, o juiz Douglas Martins, que é o juiz auxiliar do CNJ, ele entregou o relatório ao CNJ, ao ministro Joaquim Barbosa, e nesse relatório consta denúncia de torturas, estupros, entendeu? Superlotação, e o Maranhão, o estado do Maranhão, tem até a segunda-feira para dar uma resposta aí ao CNJ, né? Como é que o senhor vê essas denúncias? Estão sendo apuradas essas denúncias, ou são fatos isolados, ou fatos que não aconteceram? Veja bem, alguns fatos foram veementemente contestados e provados que não ocorreram. Fato, por exemplo, da tortura, do vídeo que foi entregue ao juiz Douglas, né, foi provado que o vídeo trata-se de um vídeo de uma pessoa que sofreu um acidente de moto, né? A própria questão dos estupros, né, não há registro nenhum de denúncia de estupro até a visita do juiz Douglas. Obviamente que o Estado vai apurar todas as denúncias, é de interesse do Estado que qualquer tipo de ilícito venha a ser,
venha à tona, né, para que possa ser, inclusive, combatido e as pessoas punidas, mas é preciso ter muita cautela, porque o que está em jogo é o estado do Maranhão, né? É, denúncias infundadas, denúncias sem provas, né, são fatos que a gente tem que combater. Agora, aquelas denúncias que tiverem justificativas, substanciadas, provas, indícios de provas, aí tem que ser apurado e averiguado detalhadamente. O senhor teria mais alguma coisa a informar a respeito do sistema prisional do Maranhão? O sistema prisional do Maranhão, como já foi dito, passa por uma crise, mas o governo do estado, a governadora Rosiana, não tem medido esforços para que o estado saia da crise, tanto que o estado do Maranhão nunca investiu tanto no sistema penitenciário como investe agora, né? Construção de novos presídios, reequipamento dos presídios, tudo isso com um valor de investimento de aproximadamente 130 milhões de reais. Então demonstra que o governo do estado está preocupado, né, com essa crise e em sair dessa crise, e para que o sistema penitenciário do estado possa viver dias melhores. Obviamente que isso vai ser conseguido ao longo do tempo, e o importante é que a governadora está decidida a resolver todos esses problemas que vêm afetando e afligindo a nossa sociedade. Conversamos então com o subsecretário de Estado de Justiça e Administração Penitenciária do Maranhão, Dr. Mário Leonardo. Para o SJ Notícias de São Luís, informou Estênio Jones.